Pra cowboy texano, hoje só faltou aqui o meu, minha fivelona, aquela frigideira, né, meu caro Mica? E também faltou a minha botina. Agora, dá um close aqui, Luizão, no meu dançar aqui, ó. Pode pegar os fios mesmo, o pessoal sabe que aqui é tudo produção, é tudo, estamos tudo em casa. E nós vamos pegar aqui, ó, só pra ver se eu tô dançando certo. Pá, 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 pá. Vamos ver se você aprende a dançar o negócio. Tchá, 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 tchá. E nós estamos começando a fazer gourmet. Vamos pra cá, vem, chega de dancinha, depois eu ensino mais vocês. Nós vamos começar fazendo uma receita hoje de diretamente do Texas, Buffalo Wings. E é coisa de americano, porque Buffalo Wings, você já vai pensar o quê? Carne de boi, né? No mínimo, né? Porque o certo seria ser carne de búfalo. Mas, na verdade, isso aqui é carne de frango. Buffalo Wings, na verdade, só tem esse nome porque é lá da cidade de Buffalo, lá no norte dos Estados Unidos. É no norte? Sei lá onde é isso aí. Mas eu sei que eles criaram essa receita e é uma asinha de frango deliciosa pra você fazer um churrascão lá na sua casa, chamar as menininhas, botar uma cervejinha e fazer sucesso, meus queridos. Mas se você não tem churrasqueira igual nós não temos aqui, nós fazemos mesmo aqui na frigideira e vai ficar uma delícia. E a gente, deixa eu dar uma ajeitada aqui no meu chapelão. O que você acha? Bem? Parecendo fazendeiro aqui, né, mãe? Hã? Vamos comprar umas terras, né? O que você acha? No Texas? No Alabama? Daqui a pouco, né? Tem que colocar um Elvis Presley também, que eu já danço aqui, que o negócio é bom, bruto, rústico, sistemático aqui. Vamos lá, roda a receita pra gente começar esse Brega Night aí. Aí, garoto, Buffalo Wings, meio quilo de asinhas de frango. Tem frango penosa pra dar pra dedéu, olha, ó. Molho de pimenta, forte, páprica, molho inglês conso, 2 colheres de sopa de manteiga, 1 colher de sopa de mel. Só? Beleza. Na próxima nós vamos ver o molhinho, porque nós vamos ensinar a fazer um molho barbecue de la barbe à la cule. Né? Um molho delicioso para você fazer aí. Vamos fazer o seguinte, ó. Pega aqui as suas maravilhosas asinhas de frango separadas dignamente lá da cidade, diretamente da cidade de... Da onde que é isso aqui? Lá de... Sei lá, daqui de perto mesmo. Nada de búfalo. Você vai pegar um pouquinho de manteiga. É, tá pensando que é de búfalo. De búfalo aqui não tem nada. Mas tem a receita que é muito boa. Pega um pouquinho de manteiga, um pouquinho de azeite. Ah, é de Regente Feijó. É. É lá de Regentem Feijó. Ah, é assim? Será que o americano fala? Regentem Feijores. Ó, põe um pouquinho de manteiga e um pouquinho de azeite, você deixa essa panela esquentar bastante, tá? Gabriel, você não vai temperar as suas asinhas de frango, essas penosinhas bonitinhas? Vou com um pouquinho de sal só, tá, gente? Por quê? O tempero mesmo vai pegar depois de fritinha aqui. Então você vai temperar com um pouquinho de sal. Aí, e se você quiser dar até uma... Mãe, joga um limão aí, esse limãozinho que tá aí. Esse aí, joga aí pra mim. Aê, garota, maravilha! Vamos temperar com um pouquinho de limão, só pra dar um tchan abrasileirado aqui pra gente, pro negócio ficar um pouquinho mais gostoso, a gente põe um pouquinho de suco de limão. E se esquecer de colocar aqui, esquecer não, que acho que nem ia colocar, né? Vamos lá, joga um pouquinho de suco de limão, ó. Um dedinho de suco de limão e um pouquinho de pimenta do reino. Tá, beleza. Um pouquinho de pimenta do reino, moidinha na hora, com o nosso moedor, assim, meu novo brinquedinho aqui, que antigamente era aquele eletrônico, né? Aqui nós voltamos até no tempo, agora tem que ficar trabalhando, né? Brinquedinho, né, amigo? Ah, ó, esquentou bem o óleo, esquentou bem a nossa panela, tá bem quente, aí você vai colocar as nossas asinhas de frango aqui, ó, bonitinhas. Aê, 1, 2, 3... Três asinhas, só porque essa panela aqui, o segredo pra, como todas as carnes, a carne do frango, ela não pode juntar água nessa nossa panela, ela tem que ficar com aquela casquinha deliciosa, crocante, ainda mais porque ela tem essa pele, é, né, asinha de frango geralmente é 80% pele, 10% osso, 3% carne e o resto é água. Né, o resto das contas aí, quanto faltou? 7? Acho que é 7. Depois eu assisto o programa e faço as contas aí direito. Vamos lá, deixa o negócio aqui dando uma cozinhada, mas o interessante é que ela fique com essa casquinha crocante, gostosa, saborosa. Você vai virando para que ela fique cada vez mais tostadinha e sensacional. Pega aqui a nossa tigelinha,
E aí na nossa tigela, nós vamos fazer o seguinte, ó. Você vai preparar o molho, na verdade é o tempero que você vai dar nessa carne depois dela frita. Então você vai colocar uma colherzinha de sopa de mel, mel de abelhas, que vai dar um gosto assim. Como esse molho aqui ele vai ficar meio apimentadinho, se você quiser colocar uma pimenta vermelha é melhor. Nós vamos colocar um pouquinho de mel, que é para quebrar um pouco esse sabor assim muito apimentado. Aí, nós vamos colocar um pouco de molho de pimenta. Esse molho de pimenta da ajuda aqui, que é o forte, né? Coloca aí, é bastante molho de pimenta, tá, gente? Pode colocar até um molho que você quiser, mas tem que ser um molho bem forte. Esse aqui da ajuda é bem forte, então vai ficar bem legal, ó. Vira aqui as nossas asinhas, olha como elas estão até meio tostadinhas. Isso é interessante, é isso que eu quero que elas fiquem bem moreninhas, bem assim, branquelo, já basta aquele povo americano lá, né? Tudo branquelo, o negócio tem que ser moreninho, por isso que eles vêm aqui no Brasil, acha as nossas mulheres muito lindas e maravilhosas. Coloca um pouco aqui de molho inglês Consul, não tá saindo bastante, deixa eu abrir aqui, aí, abri. Vamos colocar bastante molho inglês. O molho inglês vai dar um gosto saboroso, meio apimentado, bem leve. E aqui a páprica picante. Ou se você tiver aí um pouquinho de páprica defumada, também fica muito bom. Só não vai colocar páprica doce, porque como nesse molho já tem bastante pimenta e tal, já tem bastante mel, na verdade, se colocar a páprica doce não fica tão legal. Coloca, mistura os ingredientes, pode colocar mais um pouquinho de sal aqui, cuidado com sal, tá, gente, porque o molho inglês já tem sal, mas às vezes é bom você dar uma acertadinha nesse nosso sal. Mistura bem aqui, pá, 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 pá. Agora você vai fazer o seguinte, ó, pega um pouquinho da manteiga, aquele restinho de manteiga que tem ali, você coloca aqui para ele dar uma derretida. E essa manteiga nós vamos colocar ali junto do nosso molho. Vamos ver como é que tá as nossas buffalo wings. Opa! Vamos ver aqui. Vocês precisam virar mais um pouquinho. Aqui eu tampei a panela porque assim elas cozinham mais rápido, tá? Elas vão cozinhar rapidinho. Essas asinhas de frango são bem rápidas aqui para ir cozinhando. Deixa a nossa manteiga dar uma derretida. Nós vamos pro intervalo dois palitos. No próximo bloco nós vamos fazer um molho barbecue fantástico, saboroso, caseiro, para você utilizar tanto no seu churrasco quanto nos seus lanches. Vai ficar uma delícia e vai acompanhar muito bem as suas receitas. Não sai daí. Será que eu solto agora um ih? Ah, não, eu solto não, no último.